Bem, pessoal, vamos de Shiba no seu Shiba Token, que está desenhando um candle comprador, tímido, porém comprador, hoje, 14 de julho, quinta-feira. Vocês veem que a gente está se segurando ali na mediana do canal de Keltner, já incursionamos para dentro da nuvem. A gente segue com essa figura triangular ainda vigente aqui, perdendo amplitude movimentacional, para muito provavelmente explodir para cima na Projeção, a nuvem tá ostentando aqui uma nebulosidade esverdeada muito interessante. Vocês veem que está ameaçando abrir uma boca de jacaré aqui, ó. Com uma nebulosidade esverdeada muito interessante. Toda vez que o ativo transita por cima de uma nebulosidade esverdeada mais espessa, ele sofre aquele pump espasmódico, como aqui, ó. E é, e é isso que deve acontecer. E o ecossistema chibaino anunciou. A chegada de David Kern, que era o responsável pela computação gráfica e artística da Sony. Ele vai, ele vai promover, é, co, é, aportar códigos de computação gráfica dentro do metaverso, do Xibes. Então é muito interessante, ele vai ser o responsável pela, pelo visual do metaverso. Então, um, um técnico da Sony. Chegando dentro do ecossistema shibaíno para ficar responsável pelo aporte da programação é artística do metaverso Chiberse. Isso é muito impactante. Vamos ver é, se efetivamente tudo que o, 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 o Shitoshi Kusama está prometendo vai se concretizar. Vamos colocar assim: segundo o Shitoshi Kusama, não haverá nenhum metaverso do nível do Chiberse. E se o Shiba Token for a única moeda de troca dentro do metaverso, vocês podem ter certeza que a gente vai presenciar um belo pump espasmódico. Tá bom, pessoal? Eu, particularmente, estou muito é, ansioso para ver o resultado desse Shibersi. E eu tenho para mim que esse, essa indústria vai ser cotada na casa dos trilhões de dólares e o Shibersi vai ser um dos expoentes. Dessa indústria, tá bom? Daqui a pouco eu volto com Luna, que tem muita gente pedindo. Vou fazer Atom, Andy. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.